Galera, pra vocês terem noção do quanto tá chovendo, essa água tá descendo do açude lá, né? Desce do açude e vem vindo mais para baixo. Dá uma olhada só nisso. Esse local aqui é um local, é uma cachoeira, bem dizer, né? Vou acabar dando uma vídeo cacetada aqui. Olha aí, ó. Dá só uma olhada nisso, pessoal. Ó, ó a vazão de água. Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Dos dois lados meu aqui, ó. Se vocês prestar atenção, ó. Tanto aqui como aqui. Olha só. Tá liso isso aqui, pessoal. E minha bota já tá sem cravo. Com certeza eu vou aprontar um aqui. Olha isso, ó. Isso aqui é um local muito ajeitado. Muito mesmo. Olha isso. Tô passando dentro da água. Ó. Nossa, minha bota tá furada, pessoal. Dentro da água, tô passando. Olha aí. Ó que visual. Olha o tanto d'água que tá descendo aí, ó. Olha aqui. Dá só uma olhada nisso aqui. Ó. É muita água. Muita água mesmo. Vamos tentar passar aqui pro meio. Aqui tem um trecho de uma cachoeirinha bem ajeitada. Vamos ver se nós conseguimos ir lá. Vamos tentar. Vamos tentar, né? Porque. Olha lá. Água, né, pessoal? Chuva. É que eu disse. Aqui tá chovendo, bem dizer, dia e noite. Tem que. Vou falar, então, umas pancadas de chuva. Tem hora que é milímetro e mais milímetro de água. Aqui que é um lugar bem arrumado, pessoal. Tá descendo uma água com força. Só que eu vou passar aqui por dentro mesmo. Tá meio fundo. Já encheu a bota de água mesmo. Não tem mais jeito. Teia de aranha aqui. Vou tentar passar por baixo. Dá só uma olhada aqui, ó. Aí, pessoal. Olha o tanto de água, ó. Ouve só o barulho, ó. Aqui eu tô dentro da mata, tá? Aqui já é mata, ó. Ó. Mata. Ó. A gente veio por lá, ó. E eu tô dentro da mata. Muito tempo, hein? Eu já tinha filmado aqui algumas vezes, mas eu acho que eu nunca peguei com a água tão forte igual agora. Aqui. Coisa linda. Maravilha. Lugarzinho da hora, ó, pra dar uma limpadinha ali, ó. Dá uma limpadinha mais ou menos aqui. Tomar um banho bem gostoso, viu, pessoal? Mas minha bota encheu de água, que tem. Tá furada. E. Pensa na água que tá gelada. Deus o livre guarde. Aqui, pessoal, nós tá dentro de um valetão. Ó, ó a altura desse barranco, ó. Dá só uma olhada da altura. Olha lá, ó. Lá é o barranco, ó. Vai descendo, descendo, descendo. Ó. Par de metros de altura. Mas é isso aqui que eu falo, pessoal. Que a gente tem que agradecer a Deus todos os dias, todos os momentos. Deus é maravilhoso. Ó. Ali, ó. Tá vendo? Ali tem uma aranha lá. Bem no meio da cachoeirinha, a teia de aranha lá. Vamos tentar, se eu não cair lá dentro, né? Olha lá. Aqui é ajeitado. Ó, mais pra frente ali tem outra, olha lá. Ó, o fio dela ali, ó. Aí ela vai. Ó, top, ó. Então, ó. Agradecer a Deus. Agradecer, né, pessoal? A gente vai pedir o quê? Olha assim, não. A chance que eu tô tendo, olha o local que eu estou. Vou agradecer e entregar na mão de Jesus Cristo e falar obrigado, Senhor. Obrigado por todo momento da minha vida. Oh, glória a Deus, hein? Glória a Deus mesmo. É isso aí, pessoal. Queria mostrar para vocês. Fazia muito tempo que eu não vim aqui. E
tinha certeza que eu ia curtir um momento bem arrumado e mostrar para vocês. Fiquem com Deus, Deus abençoe a todos. Obrigado por estar se inscrevendo no canal. Obrigado mesmo de coração. Que Jesus Cristo ilumine e cuide de vocês todos. E dá aquele joinha, dá aquele like. Mande para os amigos. Vamos se inscrever mais gente no canal, postar mais vídeos, conversar bastante sobre Deus, né, pessoal? Que Deus é maravilhoso, hein? Obrigado por tudo. Só temos que dar glória a Deus. Obrigado a todos. Fiquem com Deus. Tchau, obrigado.